E aí, galera? Vamos lá, um mixerzinho rápido, tranquilinho aqui. Meia horinha, 40 minutos por aí, para conhecer Maze. Esse jogo que tá rolando aí, saiu ontem. E a gente vai botar pra quebrar. Deixa eu ver se eu tô com câmera, rapaz. Acho que eu não tô nem com a câmera. Ó. Agora vocês estão me vendo? E olha os milho salvado lá. Os IRS para olhar em volta, beleza. Left stick, right stick. Left stick, ó, lá vai o ursinho. Fala, Giga, beleza, irmão? Na paz? Eu vou pelo milharal, eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou pelo milharal, eu vou, eu vou, eu vou. Casa é pra lá e aqui tem uma porta. Pô, nego, entra e sai, não dá nem um tchau, nem um beijo. Fala nem aí, gatão. Música tenebrosa aqui das paradas. Vamos ver que aqui tem outro caminho. Só pra te sacanear mesmo. Pra você ir lá e não ter o que fazer e voltar. Então vambora. Eu vou no milharal. Eu vou pelo milharal. Eu vou, eu vou, eu vou. Duro como granito é ótimo. Eu podia voltar lá naquela porta. Aí ele dá. Ah, ele agacha.
e tentar botar isso na fechadura da porta. É, não adiantou nada. Adoro jogo assim, que você vê qualquer coisinha, tá perdido, sem ponto de orientação. É uma balança. Tá tacar fogo nesse milharal todo já. O máximo que pode acontecer é rolar pipoca. Não, eu vim daqui. Aí eu saio assim. Você não tem mapa. Não, não é um jogo que é chato, não, gente. Por favor. É que eu tô com sono. Ali está a casa dos Pompadas de Andrade.
Entendi. Pausa rapidamente aí. Só um minutinho para mim que eu pegar um café ali. Senão eu vou acabar dormindo. Estamos de volta. Atrás de sabe-se lá Deus o que que tem que fazer nesse jogo. Não é para tacar a pedra no carro. É, não é assim tão óbvio.
Penso no armário do segundo andar da casa. Esse jogo é pra psicocinético, né, cara? O cara tem que descobrir o que tem que fazer no jogo sozinho, num labirinto, com um cara que não pula. Ah, eu não vou procurar nada fora. Olha. Que dá jogar com sono. Você faz as coisas e não percebe.
Que enorme desperdício de tempo eu estou tendo aqui dormindo em pé. Vamos para voltar para a barraca do Waku Waku. Ali está a casa. E vamos entrar na casa. É, galera, é um jogo de investigação, mas vou dizer uma coisa para vocês, tá? Já acontece nada. É, isso aqui tá confuso demais. Acho que isso aqui não é aqui não. Temos a. Na verdade, eu já tenho 8 anos. Shining Star. O mapa escroto. Vamos ver se vai fazer alguma diferença isso. Minha pipa tá no ar. Ai, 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 minha pipa tá no ar. Thank you.
Tá de sacanagem de novo. Agora minha. Cara, esse jogo é muito chato. Merda. Aí você volta pra casa. Aí você para aqui na porta da casa. Você pede a chave. A chave não serve. Tá. Olha, 50G.
Não tô conseguindo ver nada. Não, peraí. Banheiro. Perdidaço.
Ah, um item pode ser colocado aqui. In this section, in the pressure. Vamos dar uma corrida pra cá, corrida pra. Opa! Nossa, tô morrendo de calor.
Porra, jurava que ia desentupir. Ai, ai. Isso é jogo pra jogar com guia. Muito chato. Meu Deus do céu. Marreta nem bate. Saquinho. No jogo, você é um defeito, não é? Ah,
Fala sério, jogo. Porra. Saco. Chato pra caralho. Eu até queria dizer que esse jogo é divertido, mas tá difícil. Ah, não, isso é muito chato. E tu vai, tu volta, tu vai, tu volta. E tu volta e tu vai. Que chate. Pra ali, pra cá, assim é uma chatice. Não dá pra aguentar essa tuberculose triste. Você precisa ter um coração de avestruz. Avestruz. Ai, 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 I quit. Sorry, boys and girls, I'm quit. Go.